been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui. E no vídeo de hoje vocês podem ter notado aí já que eu tô numa conta diferente, né? Eu criei uma conta aqui no NA, no servidor 605 aqui, ó, Reserve Seal. Mas pra eu poder estar trazendo novidades pra vocês que podem estar chegando no Brasil. Então, o melhor lugar pra poder estar pegando as novidades e com uma linguagem, né, mais fácil de eu poder estar traduzindo pra vocês é aqui. Eu poderia me aventurar lá no chinês, mas aqui é mais fácil de eu estar traduzindo as coisas e trazendo um conteúdo que pode estar chegando pra nós, entendeu? Então eu vou estar utilizando essa conta aqui, vou ver se eu upo ela. Eu comecei ela hoje, você vê que eu tô level 21, com K600 de força. Então, a primeira novidade que eu quero trazer, que vai estar vindo esse mês pra gente, é o negócio da amizade lá, dos laços de amizade que a gente vai ter no nosso jardim aí. E eu peguei, eu tô level 21, você já vê que eu já tenho o jardim liberado e já tem as missãozinhas de uns ninjas aqui pra me poder upar. Então, vamos ver como que funciona esse sistema. Eu vou falar com o Naruto aqui. Eu tenho os três que eu possa conversar, ó. O Jiraiya aqui, na verdade, ele já mostra pra você quem que você tem pra falar. E você tem na interface aqui dele o seu nível, né, de amizade. Esse aqui é o nível máximo de amizade. E aqui eu posso convidar alguém pra vir no meu jardim. Eu não sei se eu posso estar convidando a Hinata logo de cara, deixa eu ver. Olha lá. Ah tá, quando eu convidar ela, ela vai estar vindo aqui às 5 da manhã aqui no horário do servidor. No outro dia visitar, então vou convidar ela aqui. Aí então amanhã, então a Hinata vai estar aqui no meu jardim pra eu poder trocar uma ideia com ela. Vamos lá conversar com o Naruto, olha aqui ó, ele vai direto pro Naruto. Eu posso tanto conversar com ele, como mandar um presente pra ele. Esses presentes você compra aqui, ó. Aqui você tem um navegador aqui, uma telinha, onde já tem todos os atalhos que você vai poder estar utilizando na parte de amizade aqui do seu jardim. E tem o Gift Shop, que é a lojinha. Vai estar a loja de presentes aí no BR, provavelmente. E você compra os presentinhos e pode dar pro pessoal. Eu não sei o que o Naruto gosta. Cada ninja gosta de alguma coisa diferente. Como eu sou rico e tenho 160 cupons, eu vou comprar um de cupom aqui pra gente poder ver o que acontece. Olha lá, comprei um presente de cupom, você vê que o bagulho ficou vendido, né? No caso, eu não posso mais comprar hoje. E o negócio, ele renova com um certo tempo aqui. Tem um tempinho pra poder estar renovando a lojinha. Deve ser tipo lojinha do vendedor lá, que sempre renova no dia. Vamos então falar com o Naruto aqui, dar um presentinho pra ele, ver o que que acontece. Aí aqui na tela que você consegue dar presente pro Naruto. Eu vou dar a caixa de bombom lá, que eu comprei. Olha lá, e meu nível de amizade com ele subiu. E assim que o nível de amizade sobe, o ninja, no caso o Naruto, e todas as suas variáveis, que é tipo o Naruto Senin, o Naruto Shippuden, o Naruto de cauda, todos eles vão ganhar esse atributo aqui a mais. Olha lá, ele subiu pro nível 2, então ele vai ganhar mais 50 de ataque, mais 50 de vida e mais 8 de ataque. E o nível máximo de amizade também subiu, ó. O meu nível máximo lá, do meu personagem em amizade, subiu pro nível 2. Então eu tô ganhando na minha conta penetração de taijutsu e penetração de ninjutsu mais 5, lá, os dois mais 5. E aqui fala que eu vou conseguir fazer missões pro Naruto se eu atingir nível 5 com ele. Então você libera umas missões aí assim que você consegue atingir um certo nível de amizade com o ninja em questão ali. Legal, né, mano? Olha lá, eu ganhei um pouquinho de força, né, porque subiu a amizade da minha conta aqui. Agora eu tô nível 2, ó, em nível de amizade. Então eu ganhei um pouquinho de força. Então é um sistema que dá força também, isso é bem legal. Vamos conversar com o outro aqui pra ver se a gente consegue alguma coisa. Tem o chat, né, eu não conversei com o Naruto, depois a gente vai conversar com ele. Esse chat aqui, quando você manda conversar com a pessoa, com o ninja, ela vai fazer uma pergunta pra você ou falar alguma coisa. E tem uma resposta correta pra você dar pro ninja. Não é qualquer uma que funciona. Então eu vou estar deixando aí na tela e vou estar fazendo um guia de imagens aí pra vocês.
de todas as perguntas e respostas corretas que eles vão dar pra você na hora de você responder aqui. Então, eu vou estar deixando aí pra vocês de todos os ninjas que estão disponíveis aqui pro Jardim. E o da Sakura aqui, vou botar aí na tela qual que é. Eu traduzi pro BR, porque quando eu chegar no BR vai estar traduzido. Então, eu não sei se eles vão traduzir da mesma forma que tá aqui. Aqui ela fala que é bom utilizar o ninjutsu de cura nas pessoas. Ela gosta de estar utilizando o ninjutsu de cura nas pessoas. Então, se eles traduzirem igual tá aqui, então vai estar certinho o guia que eu fiz para vocês aí das perguntas e respostas. A resposta correta para esse daqui é o Sakura tem um bom coração, que é a segunda opção aqui. Então vamos responder certo aqui para ver o que acontece. Olha lá, eu subi o nível dela, ó. Ela ganhou mais 14 de ataque no ninja. Então todas as Sakuras aí do jogo vão ganhar mais 14 de ataque, aquela Sakura estudante. Todas as variações de Sakura aí vão estar ganhando 14 de ataque. E meu nível máximo de amizade aqui subiu, agora tá no nível 3. Aí eu ganhei mais um atributo aqui, ó, pra minha conta. Mais 5 de redução de dano. Então é legal que você vai ganhando força lá, subiu mais um pouquinho da minha força, ó. Então a cada nível que você sobe de amizade aqui, você vai ganhando mais força. Eu não sei qual que é o nível máximo, já vi conta com nível 120, 130, então é um nível bem alto aqui de amizade. Vamos falar com o Sasuke aqui, vamos ver o que ele vai falar pra gente. Mesma coisa, a gente pode dar presente ou falar com ele. Aí ele fala, aí, qual é que é, mandou pra mim. Aí que eu saiba, eu vou estar deixando na tela também eu do Sasuke. Lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo todas as imagens que eu fiz aí bonitinho dessas perguntas e respostas pra vocês. E o do Sasuke é esse daqui, ó. Eu aprendi truques novos. Olhe. Aí, vamos responder aqui então. Olha lá, a gente subiu o nível do Sasuke também. O Sasuke e as variações dele vão receber mais 15 de ninjutsu. Bom, né? E o nível de amizade que subiu pra 4. Então eu ganhei mais 5 de vida na minha conta. Você vê que minha força vai subir de novo. Olha lá, subiu bastante força ainda. Vamos ver com o Naruto aqui. A gente não falou com o Naruto, né? Você vê que fica uma exclamaçãozinha verde aqui, no qual que você não conversou ainda. Então vamos começar com o Naruto agora pra ver o que ele fala. Olha lá, tudo bem. Dê tudo pelo seu sonho hoje. Essa daqui é a primeira aqui. Certamente ele vai se tornar um grande Hokage. Vai estar aí na tela pra vocês verem também. Olha lá, eu subi então mais 10 de ninjutsu de todas as variações do Naruto. E meu nível de amizade foi pro 5. Então aumentou minha defesa em 2 aqui, ó, da minha conta. A gente vai ganhar mais um pouquinho de força. Olha lá, eu ganhei mais uns pontinhos de amizade aqui. Agora eu tô no nível 5, né? Será que a gente consegue pegar missão agora? Aí eu não posso pegar missão porque o nível máximo do meu amizade tá no 5. Mas pra mim poder pegar missão, a minha amizade com os ninjas tem que estar no 5, no individual deles. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui, gastando rios, gastando os bagulhos. Onde que eu não tenho? Vou pegar um buquê de flor, acho que a Sakura deve gostar de buquê de flor. Eu tô sem dinheiro, né, mano? Senão eu comprava outro bagulho ali. Pra renovar, o que precisa? 50 cupom, mano. Eu vou comprar, né, essa conta aqui é pra mim poder mostrar pra vocês os eventos, as coisas. Então não vamos ficar economizando pra poder fazer graça. Eu vou dar pro Naruto. O Naruto acho que tá quase upando, né? Vamos dar pro Naruto aqui então. Eu vou dar um presentinho aqui. Vamos ver se a gente pega level 5. Olha lá, o Naruto foi pro nível 4. Ele ganhou defesa mais 9. E minha conta ganhou ataque mais 2. Por ter atingido o nível 6. Vamos dar um buquê de flor pro Naruto. Será que ele gosta? Ah, aumentou pouca coisa, ele não subiu de nível. Falta pouco pra ele subir de nível. Vamos ver se a gente consegue subir o nível do Naruto. Pra gente ver se dá pra... Ah, é muito caro. É 5 pontos pra renovar agora. Então você vê que vai escalando o cupom que você gasta. Aí aqui mostra o seu nível de amizade com os ninja. O Naruto tá 4. Ó, tá quase conseguindo upar o Naruto. O do Sasuke tá 1 ainda. E da Sakura também tá 1. E tem vários ninjas. Vai ter o Lee. Vai ter a Tenten. O Shikamaru, o Gaara, a Temari,
o Kakashi, o Orochimaru, o Jiraiya e o Deidara. De todos eles, eu vou estar deixando as perguntas e a resposta específica de cada um deles, para cada pergunta que eles falarem. Então, vai estar tudo num guiazinho aí para vocês na hora de que vier pro BR. Se tiver da mesma forma que tá aqui, só que em português, então vai estar bem fácil para vocês estarem acertando aí. Esse tem um mural aqui onde você vai pegar as missões dos ninjas, mas para isso você precisa ter nível deles, né? Aí eles vão te dar a missão quando eles estiverem no nível 5. Fala, rapaziada, eu voltei aqui, eu dei um cortezinho no vídeo para mim tentar pegar o level 5 do Naruto, pra gente poder ver o que, que a gente ganha de missão. Então eu fiz aqui peguei o level 5 do Naruto, ganhei 10 de resistência, né, pro Naruto e pras variações dele. E aumentei mais um pouco da minha força, né, resistência mais 2 lá no nível 7 de amizade. E agora eu tenho missão aqui, ó, no mural, vamos ver o que ele me dá. Olha lá, a missão dá cupom, ó, dá umas magatama também e dá fragmento do Naruto. E aqui vamos ver o que ele pede pra gente fazer, vamos até ele, a missão aqui. Ah, a missão já começa direto, é uma luta contra ele pelo visto. Espero que eu não perca, né? Eu tô bem fraquinho ainda. Mas é uma lutinha contra o Naruto aqui, contra o personagem. Vamos ganhar do Naruto aí, então. E é legal que ganha cupom, né? Ganha uns bagulho legal ali. Eu não sei quantas vezes dá pra fazer no dia, eu acho que é umas 5 vezes. Eu vou dar uma olhada ali. Olha lá, derrotamos o Naruto. Vamos ver se essa é a missão. Olha lá, terminei a missão já, vou ganhar cupom, vou ganhar fragmento. E umas Magatama Tabajara aqui. E terminou a missão do Naruto. Bem simplesinho, né? Vamos ver aqui se ele fala mais alguma coisa. Eu acho que não, acho que é uma missão só dele por dia. Então se eu tivesse, tipo, três visitantes aqui, seriam três missões no caso. Como eu não tenho amizade com os dois, vai ser só do Naruto. Então dá pra ganhar bastante cupom aí, pelo visto. Então acho que é isso o sistema. É você ficar aumentando o nível de amizade dos ninjas pra poder ganhar mais atributo. É um sistema que dá força também, isso é bem interessante, né? Ficar mais forte. Eu pensei que esse sistema não dava força e ele dá. Então dá pra ficar bem forte com o sistema aí. Se você tiver bastante nível de amizade com todos eles, a cada nível de amizade aqui, lá você vê que meus atributos, todos eles estão ali, destacado qual que aumentou. Então é um sistema bem legalzinho aí pra gente poder estar ganhando uma força. As missões são bem simplesinhas, né? Você clica no mural aqui, já vai direto pra missão, é uma missão de derrotar eles. Então é um sistema bem rapidinho de fazer aí, algo que não vai ocupar tanto o nosso tempo não, mas vai dar uma força legal no final das contas aí. Então vai estar aí na descrição as perguntas e respostas, né? Porque se você errar, eu acho que você não consegue tanto ponto de amizade, ou às vezes não consegue nada. Então, pro pessoal não errar nas perguntas aí, vai estar um guiazinho de todos os ninjas que estão disponíveis e todas as perguntas e respostas deles, beleza? E se tiver mais alguma coisa sobre esse sistema que eu for descobrindo conforme eu for jogando aqui, eu trago pra vocês. Eu acho que vai demorar um pouco pra chegar no BR ainda. Então a gente vai ficar bem por dentro do sistema aí agora que eu tô aqui no NA e posso trazer as novidades pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like aí se você gostou e se inscreve no canal se não for inscrito ainda, beleza? Obrigadão e até o próximo vídeo, mano. Valeu!